faz um trabalho que eu chamo de fatura, né? Fatura, assim, ela fica, ela tira, ela põe, ela retira, ela, sabe, para chegar nesse estágio do antigo, né? Que ela, sempre que você olha um trabalho, ele é profundo, né? Acho que a primeira palavra é emoção e a segunda é força, uma força interna. Parece que meu mundo interno é acionado com muita força. Tem alguns trabalhos, assim, que algum momento, né, me lembra, assim, Gauguin, né? Aquela coisa do sentar, né? Do modelo, né? Da figura. Então, quando eu fico vendo a espanhola, a força dessa mulher vai comunicando muita coisa para mim, né? Acho que a minha feminilidade vem junto, né? A minha força. O tio é um outro quadro que vai muito longe pelas texturas, pelas imagens, a imagem daquele homem, e que vai muito longe nas minhas próprias imagens, nas minhas próprias recordações. Eu gosto muito do quadro dela de nome Betânia, porque para mim tem uma luminosidade muito grande. Além que esse quadro, se você dá luz de trás, a figura da mulher sume e desaparece. Então, se você tem a luz da frente do quadro, é aí como você vê. Mas se tem luz de trás do quadro, a mulher desaparece. E tem um significado também isso. É que ela trabalha esse antigo, ela trabalha a textura, né? Então ela fica buscando essa memória, né? E eu acho isso muito bacana. Eu pinto há muitos anos, mas encontrar a minha própria técnica e minha voz nos últimos 6, 7 anos. Eu gosto do trabalho da Mônica, é que há uma coisa radical nessa maneira dela ver o mundo, que eu acho que é um pouco a pintura que ela faz, e da beleza que ela celebra na pintura. Isso eu gosto muito. Eu fui absorvendo e transformando dentro de mim, sem muita consciência, porque na hora que você faz, não pensa, agora vou fazer segundo, né? Aquilo é um coquetel interno que sai daquela forma, mas você precisa de todo um processo para chegar lá, né? Um processo para poder fazer. Eu acho radical porque ela não faz concessões. Tem umas concessões que ela não faz. Ela coloca os personagens sozinhos, ela coloca eles numa posição não muito confortável. É como se ela tivesse surpreendido ou em posição de dança ou em posição teatral, uma posição de representação. Assim começou. Quando iniciei, não pensei, eu vou mostrar. Nada, era um prazer meu, solitário, de expressão, que eu tive, como te disse, desde os 5, 6 anos, em muitas áreas. Era para fazer muita coisa na arte, só que coisas da vida foram cortando essas áreas. E agora eu estou podendo dar vazão a tudo isso. Eu achei tudo lindo e emocionante, fiquei encantada. Mas teve um que tem, é uma parede de tijolos e todos os tijolos têm um detalhe. Então eu fiquei impressionada com esse quadro. Todos os das bailarinas eu achei lindíssimo. Um que tem uma janela que, quando eles fizeram a apresentação lá atrás, mostrando o detalhe da janela, eu acho que aquele vai ser o meu eleito. É muito difícil escolher quadro aqui, eu fiquei apaixonada por tudo. Mas eu sou fã da Mônica eternamente, de tudo que ela faz, então não vale. É a primeira vez que eu vi a exposição da Mônica, gostei dos quadros, eu acho que ela faz uma obra bem profunda e eu me identifiquei um pouco também na obra dela, a dança. Eu acho que ela consegue passar um pouco isso pra mim, do balé. Bem legal, gostei bastante. Eu adoro a Mônica e os quadros da Mônica e parabenizo ela, né? Criar e fazer. É isso que a Mônica faz. Então, mas tudo, a coisa da vida é essa. Saber o que te dá pra ser e ter sempre a mão, como se fosse um grande almoxarifado. Eu vou continuar mostrando, pintando com certeza, mas eu acho que eu vou continuar mostrando. Antes pintava e não mostrava, agora estou mostrando.